Samuel, no treino de sexta-feira, semana passada, você treinou entre os titulares aí no esquema formado pelo técnico Marcelo Veiga. Queria que você falasse aí sobre a possibilidade de você começar jogando este próximo jogo aí contra o Vila Nova, jogo que será realizado no estádio Santa Cruz. Seu Veiga já comentou alguma coisa com você? Não, por enquanto o Veiga não comentou nada, só me utilizou aí na semana passada na equipe de cima, mas creio que ainda ele não formou a equipe que deverá iniciar o jogo no sábado, mas ainda tem essa semana toda para formar o time, para fazer os treinamentos tudo certinho. E se ele optar por mim, eu vou tentar corresponder à altura, pois precisamos muito dessa vitória, sabemos do que nós precisamos, sabemos do que a gente tem que fazer para conquistar a vitória. Então, se ele optar por mim, eu vou dar o meu máximo para conseguir esses 3 pontos. Samuel, boa tarde. O que muda, pelo que você já conheceu o Daniel nessa pré-temporada, caso o Veiga escolha você para começar entre os titulares? O que você acha que pode mudar nessa lateral? Você é um pouco mais defensivo, ele ataca mais? O que muda em relação se você entrar entre os titulares? Boa tarde. A minha característica não muda muito a do Daniel, não. O Daniel é um pouco mais ofensivo do que eu, sim. Eu sou um pouco mais marcador que ele, pois a maioria dos times que eu joguei sempre na linha de 4. Acho que o Daniel aqui já jogou como ala em outros clubes, mas não tem muito o que mudar, não. Tanto que eu também eu chego bem ao ataque, mas eu acho que defensivamente e ofensivamente, acho que muda um pouco eu com ele, sim. Neste final de semana, a equipe do Vila Nova vencia o Gama por 2-0, tomou a virada e perdeu de 3-2, traiu alguns jogadores, técnico novo. Agora o Botafogo enfrenta esse adversário, que vem de derrota, aliás, 3 derrotas na competição, Samuel. O que o Botafogo precisa fazer para não ser surpreendido novamente dentro de casa? O que o Botafogo precisa também para fazer os gols que tanto necessita? Olha, eu acompanhei também, não consegui ver o jogo, mas eu vi o resultado depois, vi que o Vila Nova saiu ganhando de 2-0, né? Tomou a virada. Nós vamos ter que ganhar deles de qualquer jeito, não vamos poder perder ponto para um time que está atrás de nós, para não dar chance de eles nos passar ou encostar em nós. E vamos ter que jogar com inteligência. Jogamos aqui contra o craque, não conseguimos fazer o gol que a gente tanto lutou, aí acabou acontecendo aquela fatalidade do craque ter feito o gol e depois fechar. Então aqui nós vamos ter que fazer aquilo que não fizemos contra o craque, colocar a bola para dentro. Samuel, como é que vocês estão trabalhando também para controlar essa ansiedade, esse reencontro com a torcida após essa derrota com o craque, né? Você acha que pode ter um pouco de insegurança em algum lance, por exemplo, na hora de decidir um chute, querer achar um companheiro que está marcado? Você acha que isso também pode atrapalhar o Botafogo no reencontro com a torcida e querer demais essa vitória aqui dentro? Não, acho que a ansiedade já foi aquela ansiedade da estreia em casa. Nossa equipe é uma equipe experiente. Acho que não pesa muito não esse segundo jogo em casa. Sabemos da exigência da torcida, também sabemos da exigência da diretoria, da comissão técnica e de todos os jogadores. Então, não pode ter ansiedade, não pode ter nervosismo e vamos ter que buscar a vitória de qualquer jeito. Samuel, você falou aí que tem que buscar a vitória de qualquer forma, mas como que está sendo a conversa do Veiga com vocês, jogadores, sobre o que o Botafogo precisa realmente para fazer esse gol, alguma jogada diferente no meio-campo, procurar mais chute fora da área? Existe alguma conversa desse sentido? Sim, ele trabalhou bastante essa semana de folga que tivemos, né? Trabalhou bastante finalização, buscando gol, conversou bastante o que a gente precisa fazer para furar o bloqueio, porque com certeza o Vila Nova vai vir fechado aqui, né? Buscando praticamente uma bola ou um empate. Então ele trabalhou bem, ainda tem mais essa semana toda para trabalhar. Creio que ele vai passar tudo aquilo que a gente tem que fazer para ganhar esse jogo. Botafogo aí, mesmo não tendo vencido no campeonato ainda, a diferença para o segundo colocado, que é o Gama, é apenas 3 pontos. Faltam 5 rodadas. Como que está a cabeça de vocês, jogadores, quanto a essa classificação, Samuel? Olha, tem que pensar jogo por jogo, né? Não adianta ficar pensando no Gama, ficar torcendo contra adversários e a gente não fazer a nossa parte. Então, praticamente a gente tem que fazer a nossa parte para conseguir a classificação. Então, vamos pensar jogo a jogo. Esse próximo jogo é a Vila Nova, vamos pensar na vitória. Aí depois tem mais uma semana ainda de folga, né? E depois vamos lá para Minas para buscar novamente a vitória. Então não adianta a gente ficar pensando no Gama, no craque que está ganhando seus jogos e a gente não fazer a nossa parte. Então vamos fazer a nossa parte aqui no saldo para depois ver os outros resultados.